Precisamos falar que o São Paulo fez de fato um grande jogo contra o Felviária, conseguiu essa vitória impressionante, né, gente? Muito difícil. É impressionante em virtude de todas as dificuldades né, colocadas pelo jogo. né? Tava tudo muito bem até que o Paulo Maia né, foi lá e aprontou da deles, né? Acabou tendo sorte também, porque a equipe conseguiu fazer um gol ali numa jogada impressionante ali, numa puxada de, de contra-ataque do Cagliari, né? É, bem interessante, né? Que acabou redundando né, no, no gol, né, no, no gol do... Do Galopo, né? Gol do Galopo que teve praticamente a assinatura do Galeri, do né? Caleri foi um dos destaques da partida pelo São Paulo, né? Vamos, vamos falar sobre personagens aqui, sobre atores que levaram o São Paulo a essa vitória, né? A primeira delas, a primeira dessas personagens aí, a sorte. É, vamos combinar, né? Um cara que não fazia gol há quase um ano, né? Acho que um ano, entrou em campo e fez um gol jogando mal, tá? Não tava jogando bem o David, tava jogando mal, tava se atrapalhando, não tava se movimentando bem... É, com dificuldade de entender qual era o espaço dele dentro de campo, como vem, vinha sendo né, na temporada inteira pelo Internacional, né, acabou conseguindo fazer um gol ali. Né, e, enfim, sorte, porque se não faz a coisa fica muito complicada. Em teoria, gente, em teoria, foi um erro levar o David para o jogo. Né? Por quê? Porque é, o que foi dito durante os treinamentos do São Paulo foi que os jogadores que estivessem se destacando no treinamento seriam aqueles que se escalariam para, a, para os jogos, né? O David praticamente chegou, não treinou, ainda com cheiro de aeroporto, né? é, pra, praticamente foi para o jogo. E isso realmente faz com que muitos jogadores questionem o técnico. Pode até não questionar publicamente, mas lá nas sensações, nas emoções do torcedor, do jogador, muitos deles acabam questionando o técnico, que pode perder autoridade nessa situação. E muitos jogadores, na hora H, podem deixar de jogar pelo técnico em situações como essa. Então foi uma situação muito arriscada. É, o Rogério Ceni praticamente ele quebra um pouco, né, a coerência do seu discurso para com o seu elenco, né? Então o mínimo que poderia acontecer nessa partida era o David fazer o gol. O David não estava bem, mas acabou fazendo um gol e ajudou o São Paulo nessa vitória, né? Vai continuar fazendo gols em outras partidas, vai continuar tendo boa temporada. Não sabemos, né. Mas de qualquer maneira é importante que agora a gente torça para que tudo dê certo para o novo, reforço e também para o Tricolor, porque as coisas têm que começar a dar certo no São Paulo, né? A sorte também ajudou o São Paulo quando, depois de perder o Paulo Maia, né, que foi expulso ali de maneira estúpida, né, ele podia ter o cartão não podia dar aquele carrinho ali naquele setor do campo. Né, o São Paulo conseguiu achar rapidamente o gol. Quando a Ferroviária estava tentando ali de jogar, o São Paulo conseguiu achar um contra-ataque e fazer é, um gol. Também foi uma situação é, de, de contra-ataque, foi uma situação um pouco. Pautada pela sorte, mas vamos combinar também. A gente precisa falar da sorte, ok, mas precisamos falar também que, neste jogo especificamente, o Rogério Senna foi importante para essa vitória. É isso mesmo. São Paulo teve uma atitude ofensiva o tempo inteiro, depois que tomou o gol, ficou o tempo inteiro jogando ali perto da área do adversário. né? No segundo tempo, a equipe melhora ainda mais, ele erra também, na minha opinião. De novo, com essa demora para fazer substituições, né? colocando por exemplo o Galopo de novo depois dos 30 minutos, dessa vez também deu sorte, porque o jogador que faz o gol é justamente o Juliano Galopo. Né? Agora, não foi somente por isso que o Ceni, na verdade, foi bem na partida. Né? Ele fez as alterações corretas né? e a equipe conseguiu é, também melhorar, não somente por causa, das, por causa das alterações, mas também por causa da conversa de vestiário. É, isso é uma coisa que nem sempre a gente vê no São Paulo, né? quando o time vai para o vestiário. Ele volta muito bem, fruto de uma conversa de vestiário que nem sempre é, é, é tão boa. Então, a qualidade dessa conversa ali pode mudar muito o jogo. Eu diria para vocês que essa, essa qualidade. Funcionou hoje e o São Paulo voltou melhor para o segundo tempo, mesmo que os mesmos jogadores já estava melhor do que a Ferroviária. né? Por quê? Porque teve ali mudanças táticas. A gente teve, ali, por exemplo, a presença do Mendes se aproximando um pouco mais ali da área também para construir. O Mendes foi o destaque do primeiro tempo, sobretudo, né? Trabalhando um pouco mais daquela faixa ali anterior ao balão do meio de campo, né? Jogador com muita saída de bola, qualificando demais a série de bola, qualificando mesmo. A gente olhava para a série de bola do São Paulo, a gente via qualidade, a gente via eficiência. Ou seja, um jogador que sabia muito bem o que estava fazendo e, ao mesmo tempo, ditando muito ritmo é, para a equipe do São Paulo. No segundo tempo, esse jogador que tinha apresentado muita qualidade na saída também se apresentou um pouco mais à frente. Isso foi praticamente decisivo para fazer com que a Ferroviária não encontrasse mais o São Paulo na marcação. O Mendes foi extremamente decisivo, fez uma estreia brilhante. O David fez o gol. É também certamente um destaque por causa do gol. Mas a partir do David até fazer o gol foi uma partida complicada. Não teve muito brilho, teve muita dificuldade para se encontrar dentro de campo. O Mendes fez uma estreia realmente sensacional, né? Ou seja, um jogador com muito, muita, muita qualidade técnica para fazer a saída, para fazer o passe, primeiro passe, passe até mesmo em profundidade. A gente via também ele fazendo variações de jogo, fazendo lançamentos por elevação ali, é bastante longos e né, tudo funcionando, a bola sempre chegando no jogador. Ou seja, um jogador com uma, uma leitura de jogo muito boa, muito panorâmica, uma aproximação interessante. Um jogador que, quando conduz a bola, sabe o que fazer com ela, sabe driblar, sabe fazer o passe, sabe se aproximar, sabe, enfim, chutar também de fora da área. né? Aliás. Também nessa questão do, do chute de fora da área e também nessa questão da, da aproximação, precisamos também destacar um outro jogador que é o Wellington Rato, né, que eu falava para vocês quando ele foi contratado pelo São Paulo, que seria um jogador que, embora muitos torcessem nariz para ele, ele poderia se destacar no São Paulo porque ele chegava com fome e é um jogador que tinha qualidade tinha mostrado, demonstrado ali no atlético Goianiense, que realmente é, tem muita qualidade. A gente ainda está olhando o meio de campo do São Paulo e procurando o Luciano. A gente não acha o Luciano. É, ninguém acha o Luciano, ninguém acha o tal camisa 10 do São Paulo. Agora, se você parar e pensar realmente, se você olhar para a movimentação dos jogadores do São Paulo, você vai, vai perceber que tem um jogador que está se locomovendo muitas vezes como camisa 10. Esse jogador é justamente o Everton Rato. Está fazendo muita diferença. E nessa partida precisamos também destacar os dois laterais do São Paulo, tanto o Igor Vinícius como. É também o Elito. Eu diria até que o Elito foi até melhor do que o Igor Vinícius. E isso, vamos combinar também, é fruto de um ajuste do Rogério Senna na equipe. A gente viu isso acontecendo do começo ao final da partida. Né? ou seja, depois da partida desta em que a equipe não foi bem, que os laterais tiveram um papel bastante tímido, né, no, no sentido de apoiar, de aprofundar o, o campo nessa partida a gente viu os laterais fazendo esse trabalho, ou seja, foi uma correção evidentemente que partiu do técnico Rogério e foi uma correção correta, muito importante para que a equipe também hoje conseguisse ter, é um, assim, chegasse com muita gente ali à, à área da equipe da Ferroviária, ou seja Hoje precisamos destacar a, a vitória do São Paulo, que foi uma vitória é, protagonista de uma equipe que realmente jogou como o São Paulo, como a torcida gosta, jogando para frente, mesmo com 10 homens, não desistiu de vencer a partida vencer ver jogo. As alterações, após também perdeu o Paulo Maia, for, foram alterações corretas do Rogério Senni, que projetaram a equipe continu, para continuar é, tendo esse jogo, tendo o controle da, da partida e, sobretudo, na medida do possível, jogando ali é, de, forma, de forma ofensiva. Né? É, precisamos destacar também a partida do, dos dois zagueiros, muito boa, tanto o Alan Franco quanto do. Do Ferrarese, muito seguros, sabe também trabalhar muito bem nas saídas. é o, o, o Alan Franco dificilmente perde uma dividida, algo que também foi dito neste canal quando ele foi contratado pelo São Paulo. Um jogador que muito tem uma precisão incrível na hora de dar o bote. Também, para mim, uma boa, muito boa partida do Alan Franco, até melhor do que a do Ferrarese, que foi bem, mas o Alan Franco foi ainda melhor. Ou seja, essa primeira linha do São Paulo é, foi muito bem. E o goleiro Rafael também, quando foi assim, das poucas vezes que foi acionado, mandou bem, na minha opinião. Então, ou seja, a, a zaga do São Paulo foi bem, a primeira linha muito bem, o, zagueiro, o, o goleiro muito bem, os volantes, né? O Mendes muito bem, o Pablo Maia não podia ter sido expulso, né? Mas enfim, fora isso, não atrapalhou tanto a equipe do São Paulo. E o Everton Rato, um grande destaque também, na minha opinião. Um grande destaque, grande destaque. Então, ou seja, o São Paulo hoje venceu um jogo jogando como São Paulo, né? superando dificuldades colocadas em campo pelos pelo, pelo pela equipe adversária, pelo, ou seja, os, os problemas que o jogo colocou para o São Paulo, o São Paulo sobre lidar com todos eles, sobre superá-los, superou todos eles com muita, assim, com muita propriedade, jogando realmente hoje de forma muito diferente. Teve sim, e sempre vai ter um ou outro erro de um ou outro jogador, é normal, mas hoje precisamos destacar que essa equipe do São Paulo Jogou demais e mereceu essa vitória. Hoje a ideia de jogo funcionou melhor. Hoje os intérpretes para a ideia desse jogo também interpretaram muito bem os seus papéis. Né? Hoje o técnico foi realmente um comandante importante que teve leitura de jogo e soube fazer as mudanças na hora certa. Então tudo que a gente espera do Ceni é que ele continue agindo desse jeito. Agora mesmo com essa vitória, né, é, que foi importante e é claro que neste momento as pessoas não querem que a gente toque muito nesse ponto. Mas foi um perigo a atitude deles de ter colocado o David. Deu certo. né? Mas essa, essa postura de continuar é, praticando aquilo que é ilógico, né? que foge um pouco a lógica, quebrando a coerência do seu discurso frente ao seu grupo, pode gerar um problema em médio ou longo prazo. Esperamos que isso não aconteça. Agora, para isso não acontecer, gente, já no próximo jogo o David também tem que se destacar. Porque o Rogério sempre coloca uma pressão sobre o novo reforço, né? Que em todo jogo ele vai ter que jogar muito bem, porque os jogadores vão esperar por isso. Porque o um dia que ele não jogar bem, os jogadores vão ficar se questionando, né? Porque o cara praticamente não treinou e foi para campo. De qualquer maneira, pelo menos hoje deu muito certo. E hoje é dia de paz. É dia de não fazermos críticas. É dia da gente elogiar essa equipe do São Paulo, que de fato jogou com muita propriedade, muito protagonismo, jogou como o São Paulo deve jogar e conseguiu uma vitória de certa forma, improvável diante do, né, do cenário de ter um jogador a menos com a equipe da Ferroviária, em tese, né, a, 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 se fortalecendo muito dentro de campo e podendo partir para a vitória contra a equipe do Tricolor. São Paulo foi lá e fez o segundo gol, um gol muito importante para dar a vitória, muito importante para o Tricolor, porque, porque a torcida do São Paulo também merece felicidade, né minha gente? É isso.